aqui lotado, mais de 4 mil pessoas, todo mundo na expectativa para começar essa festa maravilhosa. Magnífico, já tocou, já foi para Valença, Mastruz com Leite, e para fechar com chave de ouro, Limão com Mel, que vamos gravar com ele daqui a pouquinho. É a Blitz Global Fest, valorizando todos os eventos da nossa cidade e região. Confira agora os melhores momentos da banda Mastruz com Leite. E o oferecimento é da Sexto Noronha, nosso Clube do Rio, Reckenbau e Farmácia Confiança. Minha amiga galera, fica agora com o melhor momento da banda Mastruz com Leite. Mastruz com Leite!
limão com mel, fechando com chave de ouro. E a gente aqui no palco, acompanhando tudo, bota no pessoal ali, bota no pessoal lá, bota nessa galera maravilhosa aí, limão com mel, Batista Lima, fechando com chave de ouro. Queria agradecer a Necoxinha, a Marcos Paulo, queria agradecer a Dinho, meu parceiro fiel. É isso aí, meu irmão. Batista Lima, fecha com chave de ouro. E a Blitz Globo Fest faz ao vivo. Amanhã eu vou estar lá no Guti Guti, fazendo o maior sucesso. Vive com o melhor momento da banda Limão com Mel. É com vocês.